Oi, gente, eu sou a Angélica, sou gestora de projetos do Sebrae Paraná e estou vindo aqui na comunidade do varejo do Sebrae Paraná falar com vocês de um assunto que, olha, eu particularmente sou extremamente apaixonada, que é falar da comunicação no varejo. Eu que venho aí da formação, de uma experiência nessa área da comunicação, trouxe para falar comigo um grande entusiasta também desse assunto, um grande especialista no varejo, Carlos Ramiro. Seja bem-vindo! Boa tarde, gente, tudo bom? Muito obrigado, Angélica, pelo convite. Obrigado ao Sebrae Paraná. Parabéns aqui quem está na comunidade do varejo, que a gente está sempre precisando, né, se atualizar nesse momento tão rápido, de mudanças tão bruscas. Eu fico muito feliz de poder aqui, então, vir para a gente conversar um pouco sobre a comunicação hoje voltada para o varejo e que isso tem sido grande polêmica, né, nos últimos anos, principalmente com a chegada da pandemia. Eu comecei falando que somos ambos entusiastas, né, e especialistas da área da comunicação e do varejo. Duas áreas que há um tempo atrás não se falavam muito em estarem próximas. A pandemia nos mostrou, como você bem colocou, essa importância, né, do empresário, do segmento do varejo, estar antenado com toda a comunicação e saber como utilizá-la, porque afinal de contas ela é democrática, mas tem que saber como usá-la para que ela seja efetiva também, né? Com certeza. Na verdade, a gente tem um jogo, né, de interesses, que a gente tem que começar a entender bem que as mídias sociais elas não te dão um canal gratuitamente, né? A gente tem que também entender que existe um porquê disso tudo, que é você trazer audiência para eles. Se você trouxer audiência, obviamente o algoritmo vai te facilitar e vai abrir mais os teus canais. Isso vale para o Google, isso vale para o Instagram, isso vale para o Facebook. Então, dentro desse pensamento, a gente tem que entender, sim, são democráticas, mas existem regras das quais a gente tem que entender e se adaptar a isso, porque não adianta estar lá só por estar, né? Eu acho que o grande mote hoje da maior discussão que a gente tem dentro da comunicação hoje, né, que seria essa comunicação omnichannel, né, que a gente vem trabalhando, é um pouco a gente entender qual é o objetivo do que a gente quer estando dentro desses canais. E aí a gente que está do outro lado é mais trabalho, né? É mais trabalho para a gente aprender, mais trabalho para a gente estudar, mais trabalho para a gente adequar e mais trabalho também para a gente tentar melhorar as estratégias de comunicação hoje, né? De posicionamento de marca, assim como também de posicionamento de produto, que eu acho que esse é o grande ponto do que o varejo está passando, né? As redes sociais estão aí, as ferramentas todas estão disponíveis, no entanto, elas estão mudando semanalmente, né? Depois da pandemia, então, a coisa começou a mudar num ritmo muito frenético. As pessoas continuam, as personas, como a gente sempre diz, com perfis diferentes e tudo mais. Como fazer para que a gente possa, de fato, atingir o público com a comunicação? Como aprender isso nesse mundo turbulento e nesse mundo aí que está mudando tudo do dia para a noite? Tem uma questão que eu falo sempre, que o que hoje qualifica essas redes sociais, né, numa bolsa de valores de Nova York, tão alto, né, um Facebook da vida, não é a venda de anúncios, né? O que faz eles estarem em alta é por eles estarem dominando uma quantidade de informação absurda do qual ninguém tem acesso a isso. E esse é o grande petróleo do momento, né? É você ter a informação e os dados. E aí vem uma das grandes mudanças, eu acho, do pensamento da comunicação atual, é que não é mais por feeling, não é mais por achismo, né? É por dados. Parece uma coisa de outro mundo, mas a gente tem acesso a uma quantidade de dados. Se a gente pensar no comércio, né? No varejo mesmo, a gente tem um sistema de ERP, né, onde você faz o cadastro dos seus clientes. E quem não faz cadastro está indo contra.
E você tocou num ponto importante, essa questão dos dados, né? Que a gente, quando falava em comunicação, quando falava em publicidade, a gente falava só em criatividade. Não, agora tem muita inteligência envolvida nessa análise dos dados, como você falou. A criatividade é apenas uma das partes de todo esse grande processo, né? Eu acho que a criatividade é uma associação. As pessoas foram, aprenderam a fazer varejo, né? Praticamente, né? Fazendo. E o que acontece é que agora a gente está tendo que aprender a se comunicar e também saber fazer uma gestão desse varejo mais eficiente. Por que que eu estou falando isso? Porque a gente sabe que para vender existe uma enormidade de públicos. A gente tem uma prospecção de novo cliente. A gente tem um aumento de ticket médio com uma base em cima do mesmo cliente que a gente tem que trabalhar para ele comprar mais. A gente tem que fazer ações para tornar o público inativo em ativo, para ele voltar a consumir o seu produto. Você tem uma outra questão aí para trabalhar, que é como fazer com que o teu cliente que foi prospectado faça a primeira compra. Então, também tem estratégias para isso. Né? Então a gente começa a ver que existe uma infinidade de estratégias que a gente tem que pensar em, primeiro, conhecimento desse cliente em relação à tua marca e ao teu produto, à tua loja, né? E o segundo é entender qual é o nível de consciência que esse cara tem em relação ao seu produto e à sua empresa, né? E aí eu tenho que trabalhar a comunicação nesses níveis diferentes, que é como tornar minha marca conhecida para um público desconhecido, como fazer com que ele perceba que ele tem um grande problema e que eu posso resolver, que produto eu posso dar como solução, né? E aí uma oferta para poder fazer o cara ter a experiência da compra. E os dados vão nos dando isso, né? Eu posso tirar num RP os dados de quem é meu comprador, de quem é inativo, né? De quem, no Facebook eu posso pegar os dados de quem me segue, de quem não me segue, entende? Eu posso pegar dados quando eu jogo para dentro de um site de um e-commerce, de quem entrou na página, de quem botou o produto no, na sacola, de quem fez o fechamento de compra. Então, eu também consigo aprender com essa experiência do consumidor, assim como eu consigo perceber que eu tenho possibilidades estratégicas de trabalhar esses públicos de maneiras diferentes. Infelizmente, o nosso tempo é curto aqui, né? Mas a gente volta em outras oportunidades, trazendo muito mais informação. Você já deu uma aula aqui, foi show. Acho que quem está assistindo a gente já conseguiu aí puxar muita coisa legal para o seu dia a dia. Carlos, muito obrigada pela sua participação aqui conosco, por estar aqui compartilhando um pouquinho do seu conhecimento. Obrigada, tá? Eu que agradeço, Angélica. Obrigado pela oportunidade. Isso foi tão rápido que eu nem percebi. Mas é isso, a gente volta numa próxima oportunidade trazendo muito mais conteúdo legal e importante para você aqui na comunidade Sebrae. Até a próxima!